vamos animar isso aí. Obrigado, pessoal, pela presença de vocês. Nós somos a banda Mr. Maze e Rockgrass. A gente vai fazer uma mistura de rock and roll com bluegrass, que é o country acústico. E na bateria, Matheus. No contrabaixo, Léo Gel. Nos violões, Edu. Meu nome é Rodrigo. Nós somos o Mr. Maze e Rockgrass. Matheus, eu tô sentindo que você tá meio longe de mim, cara. Tá longe, assim, né? Saudade de você, gato. É, né? Melhor assim, né? Obrigado.